Temos recebido bastante comentários e amigos com dúvidas querendo iniciar na pecuária leiteira. E as perguntas que a gente mais tem recebido é se 10 mil metros quadrados, um sítio pequeno, se dá para estar tendo uma renda bacana. E o pessoal também me pergunta muito, nesses 10 mil metros de terra, esse 1 hectare, com 3 vacas de leite, quanto que dá para estar lucrando nos dias de hoje? Então vou mostrar nesse vídeo aqui para vocês duas formas diferentes de você iniciar na pecuária leiteira e um terreno pequeno e ter um lucro bacana. Será que sobra quanto nos dias de hoje com 3 vaquinhas de leite nesse 1 hectare? E o que precisa fazer para quem vai estar comprando esse 1 hectare? O que você precisa estar observando? Se você vai comprar esse 1 hectare já com pastagem, tudo formado, só vai comprar as vacas e vai tirar leite, ou se de repente, para estar economizando dinheiro, você vai comprar esse 1 hectare e você mesmo vai implementar a pastagem. É preciso observar aí várias coisas para você iniciar com essas duas formas que eu vou passar para vocês e ter um lucro bacana. Por que de duas formas? Vocês vão ver aí quando que a gente fazer o cálculo que uma dessas formas é o que dá mais dinheiro na pecuária leiteira no dia de hoje. Principalmente aqui na nossa região. A gente é do Rio Grande do Sul e tem observado que essa segunda forma que eu vou passar para vocês nos dá mais dinheiro do que vender o leite ao laticínio. Estou aqui hoje, sábado pela parte da tarde, antes da ordenha, com a minha bezeradinha, pessoal. Olha aí os bezerros meus aqui, que eu mostro nos vídeos. Estão comendo um feno agora, depois a gente vai ordenhar as vacas. Estou trazendo também essa Jersey que eu tenho aqui, já está em 4 meses. Vai ser uma vaquinha bem boa aqui no sítio. A gente costuma iniciar os nossos trabalhos um pouquinho mais cedo para estar tratando eles. Então, por isso que eu sempre falo que na hora de você construir aí um local para ordenhar as vacas, pense nos bezerros, nas novilhas também. Você não precisa fazer dois locais diferentes. A gente aqui traz primeiro os bezerros, depois as vacas. O nosso curral é bem funcional, como vocês podem ver aqui, ó. Colocamos as vacas aqui, já ordenhamos pela parte de trás. Então, um curral bem funcional e a gente economizou nessa questão quando fizemos. Mas antes da gente falar aqui no lucro com essas 3 vacas em hectare de terra, os 10 mil metros quadrados, vamos falar das dificuldades que você vai ter logo de início, para quem vai estar iniciando. Pessoal, 10 mil metros quadrados, vocês vão concordar comigo que é um espaço pequeno. Mas às vezes, para quem quer vir morar no interior, vai estar iniciando, esses 10 mil metros quadrados é o que o dinheiro alcança para estar comprando. Então a área pequena vai ser uma dificuldade que você vai ter que trabalhar muito bem esse espaço para ter um lucro bacana trabalhando com a pecuária leiteira. Seca o inverno também, pessoal, vamos dizer assim, é uma preocupação para a gente. A seca, se você mora numa região que tem aquele período de seca, você vai se pegar sem alimento. Então você tem que pensar o que que você vai estar fazendo para estar dando comida para essas vacas. A questão nossa do Rio Grande do Sul já é o inverno, que aqui a gente passa pelo período de inverno, geada, frio. A gente precisa então do quê? Do silo. Então vamos precisar destinar uma parte desse 1 hectare, que eu vou falar logo aí à frente para vocês, para nós tá fazendo um silo, desde que seja de um capiaçu ou até mesmo do milho. Outra questão que você tem que ver muito bem, ou seja, para quem vai começar do zero na pecuária leiteira, vai comprar o terreno, vai implementar a pastagem, ou você que já comprou um sítio com um terreninho ali, uma área já formada, é a questão da raça das vacas. Observe muito bem como que é o clima da sua região. Dá uma olhadinha para o vizinho do lado, para o seu amigo, um conhecido, qual a raça que o pessoal costuma trabalhar na sua região. Qual a raça que vai se adaptar na sua região. Também procure escolher a raça de acordo com o seu terreno. De repente o terreno do vizinho é um terreno plano, ele pode trabalhar com uma holandesa. Já o teu terreno é morro, você vai ter que trabalhar com o quê? Jersey ou girolando. Então, muito importante a questão da raça, para você não errar na questão da escolha da vaca e depois ver de você ter lucro, prejuízo. Outra questão, pessoal, muito importante, que às vezes eu vejo o pessoal errando,
é na questão da pastagem. Se você vai implementar uma pastagem, principalmente quem vai trabalhar com 1 hectare de terra numa região que não dá frio, que nem no sudeste, no norte, o que que você precisa ver? Implementar uma pastagem que você vai irrigar ela ou vai ter ela o ano todo, que isso daí também vai te ajudar a aumentar o teu lucro. Você vai plantar uma vez essa pastagem, você vai observar a hora de tirar os animais, a hora de colocar no tamanho ideal e com certeza você vai aumentar a sua litragem de leite e aumentar o seu lucro. É muito importante escolher a pastagem correta, mas também o manejo é muito importante. Você tem que entrar com essas vacas aí no piquete na altura correta e também você tirar ela no tempo certo para você fazer a rotação. Como é pequeno esse 1 hectare, você tem que fazer a rotação correta para não se pegar sem pasto ou até mesmo se você fazer na questão da silagem aí nesse 1 hectare. Tenho certeza que o pessoal vai me perguntar, mas como que eu faço para estar fazendo um silo, silagem, meu terreno é pequeno, 10 mil metros quadrados, quanto desses 10 mil metros quadrados desse 1 hectare que eu vou destinar para estar fazendo o silo e quanto que eu faço de pastagem? Pessoal, se você vai trabalhar com 3 vacas, estou dando como exemplo na conta que eu vou fazer, ou até 5 vacas nesse 1 hectare, você tendo 7 mil metros quadrados com uma pastagem bem implementada, de preferência, igual eu sempre falo, irrigação é um seguro que você não vai se pegar sem pastagem nem na época da seca. Então, o ideal seria você irrigar esse 1 hectare de terra. Então, 7 mil metros a 8 mil metros quadrados, você tendo de pastagem e plantar de 2 a 3 mil metros quadrados, um capiaçu ou até mesmo um milho, você consegue fazer um silo bacana para você ter uma reserva nas épocas que está mais ruim. Por exemplo, numa época que você vai passar por uma seca um pouco mais prolongada ou no inverno, qualquer coisa que vai atrapalhar ali a sua pastagem, você ter uma segurança de estar fornecendo aí uma comida no coxo. Até porque essa conta que eu vou passar para vocês hoje, outra coisa que o pessoal me pergunta muito, vacas de 25 litros de leite, se você quiser estar trabalhando, vai precisar do silo e da ração. Agora, se você pretende trabalhar com vacas aí de 15 litros, por exemplo, não vai precisar destinar, vamos dizer, o silo para essas vacas, desde que você esteja área irrigada o ano todo. Agora, se você quer iniciar e pretende trabalhar com animais de 25, 20 litros, até 30 litros de leite, é necessário você pensar na questão do silo. Agora, vamos fazer um cálculo aqui com vocês, que tenho certeza que o pessoal quer saber muito se é lucrativo, não é lucrativo, principalmente quem vai estar iniciando. Quis mostrar alguns pontos para quem vai iniciar, que um dia a gente começou aqui, e é importante não errar logo no começo. Então, pessoal, quais são as duas formas que eu tenho nos dias de hoje, aqui na minha região, para estar tendo uma renda com 3 vaquinhas de leite? Eu vou dar a segunda forma para vocês, que não é vender o leite ao laticínio, para que muitas pessoas reflitam e pensem se não é uma boa alternativa aí para sua região. Eu estou no Rio Grande do Sul, mas às vezes lá em Minas Gerais, São Paulo, ou lá no Nordeste mesmo, a sua região, seja propícia para você implementar essa segunda alternativa que eu vou passar e você consiga ter um lucro maior do que vender o leite ao laticínio. Se a gente fazer uma conta hoje, na primeira forma, vendendo leite ao laticínio, 3 vacas você vai conseguir 75 litros ao dia, se essas vacas produzirem 25 cada uma. Então são 75 litros vezes 30 dias, vai dar 2.250 litros, a 2,60 litro, você vai ter uma renda bruta de 5.850. Mas qual que vai ser o líquido? Aqui o pessoal costuma às vezes falar que dá 45, 50% de lucro. Aqui na minha realidade, na minha região, na minha propriedade, dos meus vizinhos, o lucro é de 30% em cima do bruto. Então o líquido é 30%. Então, se é 5.850, 30% de lucro, eu vou conseguir R$ 1.755 com essas 3 vaquinhas nos dias de hoje,
vendendo o leite ao laticínio aqui na minha região. Lembrando que essas vacas são vacas de 25 litros de leite, eu dou silo e ração. Se você conseguir produzir esse leite só a pasto, com certeza aumenta esse 30%, aumenta o teu lucro. E qual que seria a segunda forma para você ganhar dinheiro? Aqui na minha região, pessoal, é uma procura muito grande por quem faz queijo. De repente seria uma ideia para você que vai iniciar com essas três vaquinhas num sítio pequeno, se a sua região é boa, pesquise nessa questão também para fazer queijo e vender. Olha só aqui como que aumenta o lucro consideravelmente. Os mesmos 2.250 litros, trabalhando aqui a gente faz queijo com a Gércia, cada 8 litros dá 1 kg de queijo, eu consigo 281 kg de queijo no mês com três vaquinhas assim. Vezes R$30 ao quilo, que é o preço que está aqui, já vi amigos comentando nossos vídeos que está mais de R$30 na região dele, deixe nos comentários quanto que está o quilo do queijo na sua região, eu consigo uma renda bruta de R$8.437,50 com as mesmas três vacas de leite. Só que na questão do queijo, pelo menos do jeito que a gente trabalha na propriedade, aumenta o meu lucro para 40%. Ao laticínio é 30%, fazendo queijo é 40%. Eu consigo tirar limpo com três vacas R$3.375. Então, pessoal, dá quase o dobro fazendo queijo do que vender o leite ao laticínio. E aqui na nossa região, né, Elaine? A procura por queijo a gente faz em casa é muito grande. Isso mesmo, aqui está sendo bem grande a procura e está sendo difícil de encontrar, porque são poucas pessoas que fazem queijo. Somos nós aqui e algumas outras. Então, o pessoal não vence a demanda de queijo aqui de tanta procura que tem. E as duas raças melhores que tem para você hoje tá trabalhando e fazendo queijo é a raça Jersey e a Girolando. Sei que o pessoal vai estar me perguntando. Aqui na nossa região é bastante Jersey, mas se você pesquisar e procurar pela raça Girolando, você vai ver que dá um queijo de qualidade. E tanto a Jersey quanto a Girolando, você precisa menos litros de leite para fazer um queijo. Eu falei em 8 litros para 1 kg de queijo. Já outra raça você vai precisar de até 10 litros, então elas são bem vantajosas para você trabalhar na questão do queijo. Então hoje, pessoal, um vídeo um pouquinho mais curto, manter os nossos amigos informados. Se você tiver alguma dúvida, nos pergunta aqui nos comentários que a gente vai estar auxiliando, vai estar ajudando. O intuito do canal é esse, ajudar e auxiliar os nossos amigos. Se você chegou pela primeira vez, eu faço convite para se inscrever no canal, ative o sininho da notificação, deixe o seu like, que é muito importante para nós, nos ajuda muito. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.